In today's episode, our channel is taken over by my good friend in Brazil, Adriana. She interviews several empowered equestrian adventuresses about their amazing accomplishments with horses in a male-dominated country. So stay tuned. Hi, adventuresses. Here is Adriana. I'm talking to you about an event that our university is promoting. It's an Equus Women Symposium that has only speakers that are women that stands out in the world of horses. So here we will have people that have social programs with horses. We will have a farrier woman riding riders and so on. So we will show you. Here I am with Joana Acevedo. Joana is a reigning rider. She was a champion of many competitions, and also she now is has a project of her own. So she will talk a little bit about. So, Joana, what are you? Have you been up to? Yeah, it's a pleasure to me to be here. I ride reiners horses, cow horse horses, and also palechada. There is a sport right here from the south of Brazil. And we'll talk about all my history in the horses business when I was like younger and now that I'm 30 years old. So it's a pleasure for me to be here. Congratulations for everything. And I hope you guys like it. What did you conquer in the reining sport? Yeah, this year. Last year, I won the Futurity here in Brazil. That is the most important sport show that we have. And I've been riding for like 15 years now in the reining. And that's the most important prize I have ever won. So it was a special time. I've been riding in the United States. I went to Chile to take the sport over there so the people will know about it. Who, besides she's a marcha rider, but she also works with equine dentistry, which in Brazil is a relatively new branch of veterinary medicine. So, Rafaela, say something about your work in dentistry for us. Então, aqui eu estou com a Rafaela, que além de marcheira, ela trabalha com odontologia equina. E vamos ver que no Brasil é um ramo relativamente novo da medicina veterinária. E a gente gostaria que ela falasse um pouco de odontologia para nós. Então, como a Adriana falou, odontologia no Brasil relativamente é uma área nova, uma área em ascendência, porque é de extrema importância para a saúde geral do animal, básica, é de extrema importância básica para essa saúde. Essa é uma área que está muito ligada principalmente aos animais de performance. E eu, como gosto muito de montar a cavalo, de equitar, foi uma das áreas que me chamou muito a atenção. Como a odontologia está muito ligada ao treinamento, à performance desses animais, também não basicamente só com a saúde orgânica, eu, por montar a cavalo, por gostar de equitar, foi um dos ramos que me chamou muita atenção. E a partir daí comecei a estudar e vi o quanto é fascinante essa área da odontologia. So, equine dentistry, we know, is a relatively demanding, physically, job. So, how do you see women working with equine dentistry? Então, a odontologia equina exige muito fisicamente da gente. Como tu vê a mulher trabalhando na odontologia equina? Então, sim, exige bastante do físico, mas grandes dentistas veterinários são mulheres. Então, não só a força, e sim a técnica. I am with Josi Martins. She has a very nice project called Inclusão de Ouro, which means including people with physical deficiencies and to do competitions like the Freio de Ouro, but without cattle. So this includes all kinds of deficiencies like visual, limb deficiencies, Down syndrome, and so on. So now I'm
I ask Josie. Josie, where are you from and what do you do and how is your project? Fiquei pensando no explicar o projeto. Bom, eu sou de Arroio Grande, Rio Grande fica bem no, quase fronteira com o Uruguai, interior do Rio Grande do Sul. E justamente por isso, por ser uma cidade pequena, por ser um local distante dos grandes centros, o projeto surgiu para buscar essa inclusão de pessoas que não tinham como segundo uma opção diferente para se sentirem incluídas, para se sentirem participando das provas da raça crioula. You two girls that have very important social programs, and one of them is near Daniela. So Daniela, where are you from and what do you do? Eu me chamo Daniela, sou de Itajaí, Santa Catarina. Eu trabalho com meus pais na purificadora, mas eu tenho um projeto chamado Jovens Criolistas, que é para ajudar pessoas com traumas, medos, o autismo, para tentar de alguma forma fazer com que eles fiquem um pouco melhor. Vou ajudar eles na parte emocional. So what do you think about women in Brazil working in your field and how can you help them? Ai, eu acho lindo, acho maravilhoso, acho importantíssimo as pessoas que trabalham nesse campo. Apoio muito o que eles precisarem de mim, até as pessoas que precisarem de mim, que quiserem estar me procurando. Carla Bertevello, she's a farrier, which is a very rare profession for women in Brazil. She was here to give us a lecture in our symposium, and she did a practice too. So, Carla, tell us about what you do. Carla, conta pra nós o que tu faz. Eu ferro cavalos junto ao meu marido. Trabalho com ele já há alguns anos. Essa profissão exige um pouco de habilidade e força. Não é fácil, assim como vimos ontem. Não é uma profissão delicada também, mas lá a gente arruma nosso jeito de não deixar de ser mulher, mesmo ferrando cavalo, sempre mantendo unhas feitas. Mas é uma profissão que eu sou totalmente apaixonada e me dedico sempre. E quanto mais eu puder abranger, tentando trazer as mulheres para o mundo do cavalo, assim como do ferrajamento, é muito satisfatório também.